Ó, o Jack também está nas salas de aula. Sabia disso? Aqui em Joinville é. Não é que o time voltou a estudar? Mas virou tema para alfabetização de crianças. É, olha só, uma professora da Escola Municipal do bairro Santa Catarina, aqui em Joinville, desenvolveu um projeto pedagógico, usando a paixão dos pequenos pelo esporte e pelo clube, para ajudar no aprendizado. E os aluninhos dos primeiros anos receberam visitantes muito especiais. Olha aí. Que coisa linda, gente. Essa é a torcida tricolor de pequenininho aprendendo já a torcer por esse time aqui, ó. A escalação de hoje tá aqui, ó. Grampola, Cadu, Matheus, Lázio, o meu amigo Alisson e o Emerson. Esse timaço tá marcando um golaço hoje na educação. Estamos aqui na escola Lauro Carneiro de Loyola. Essa professora aqui está no seu último ano de trabalho. Um belo trabalho executado na comunidade para as crianças aqui do primeiro ano. Me diz, qual é a emoção de você estar há 4 anos trabalhando, ensinando o alfabeto para a criançada com base no JEC? Conta para nós essa experiência. Olha, é muito emocionante ver eles aprendendo, né, com o time da cidade. Eu posso trabalhar a atualidade em sala de aula, né? É muito empolgante ver eles aprendendo. Que legal, gente. Ó, e eu descobri, tá, que uma das letras aqui que a criançada aprendeu foi a letra K. K lembra quem? Fala pra mim. Rapaz, me diz qual é a emoção de tu ver essa criançada aprendendo o alfabeto e a letra K é o teu nome. Me diz aí. Cara, é muita felicidade, assim, né? A gente sabe, com essa torcida fanática, né? Apaixonada pelo clube e vim aqui nessa escola, saber mais sobre esse projeto, né? E ainda mais saber que eles aprendem com a minha letra, com o Cadu, é muito gratificante e eu fico muito feliz com isso. Legal, gente, ó. Ei, criançada, quando esse cara chega na área e chuta pro gol e enche a rede com aquela bola lá, me diz aí, qual é o grito que a galera dá? Gol! Fera, me diz aqui, qual é a emoção, qual é o sentimento que dá no seu coração em ver que o Jack tem torcedor pequenininho, já fanático desse jeito aí? Um sentimento único, né? A gente vê que o futebol ele não só resolve dentro das quatro linhas, né? Eu acho que isso aqui é uma gratidão a gente poder vir aqui, ver a professora ensinando, né, de uma forma diferente, mas de uma forma que eles entendam, né, que é o time da cidade. Então, é um momento único, é uma coisa inexplicável que a gente está sentindo aqui hoje. Agora é o seguinte, gente. Nós vamos agora lá fora, na quadra, é claro. Eu vou mostrar minha habilidade de jogador, né? Não é pra rir. Vou tentar ensinar essa rapaziada a jogar, será? Não. Vou lá aprender um pouquinho, então? Bora lá. Quando o time chega na quadra, a torcida vai ao delírio. Lá, as crianças estavam ansiosas para ver as jogadas dos craques. E claro que eu aproveitei para aprender um pouco também. Pais aprovaram o método utilizado pela professora para alfabetizar as crianças. Então ela está bem feliz, ela está gostando muito do projeto, bem contente mesmo, assim, sabe? E eu nunca pensei, assim, que seria uma coisa tão boa. No começo fiquei meio assim, porque é novo tudo, né? Está no primeiro ano, estava no jardim, mas agora eu estou bem feliz mesmo, sabe? A direção está convencida de que esse formato de ensino é sucesso absoluto. É muito gratificante, porque a gente vê o envolvimento das crianças, né, o envolvimento dos pais, a professora. Então, assim, é todo um conjunto, né? E isso tem um trabalho, assim, bem significativo para as crianças. Um projeto como esse, envolvendo o Joinville Esporte Clube, que é o clube da cidade, não é isso? Envolve não só o estudante, mas a família também. Você vê o movimento das famílias. Com isso, o aprendizado ele vai além dos muros da escola. Então, a professora Marisa está mostrando como é importante, né, numa rede tão grande como a nossa, envolver a comunidade.